não tinha nenhum vínculo com as religiões cristãs nem pentecostais. Eu era umbandista já de muitos anos, batizada e firmada, com tudo mais. E eu não tinha nenhum vínculo. O vínculo que eu tinha era com meu pai, que ele às vezes ia para a igreja, mas nem sempre. E ele que trazia Bíblias da igreja que tínhamos em casa, mas ninguém lia. Então só ficava amontoando lá um monte de Bíblia, mas eu não tinha nenhum contato com nada. Meu pai não ficava muito tempo na igreja, ele não tinha uma constância. No meu caso, eu aprendi também a não ter essa constância com Deus. Então aqui em casa não tinha nem Bíblia, não tinha nada. Meu marido, ele me apresentou a Novo Tempo, ele estava assistindo, me chamou para ver também o programa e começamos a acompanhar. Eu estava uma bela tarde em casa, trocando de canal, até encontrei um canal da Novo Tempo, só que eu não sabia que era esse nome, porque assim que eu sintonizei a emissora, já estava um pastor, já falando, dando um sermão dele ali. Esse pastor era o Gilson Brito, né, do programa A Voz da Profecia. E eu não me lembro mais qual que era a mensagem, mas o que ele estava falando naquele sermão me tocou. Me tocou de tal maneira que ele me fez prender a atenção nele. E eu fiquei ouvindo, ouvi, eu gostei. Aí eu passei a sintonizar mais esse canal. Ele começou a assistir diariamente e eu só olhava de vez em quando, mas sem muito interesse. Até que eu vi o programa do Rodrigo Silva e eu vi ele estava em Israel e eu me apaixonei por assistir aquilo, ele explicando tudo mais. E também teve o Entre Família, que eu vi que era sobre maternidade, sobre família. Eu achei aquele programa bem interessante, que era diferente dos que a gente tem convencionalmente na televisão, como eu fui mãe. Assim, sozinha, né? Bem dizer. Então eu tive que aprender muito sobre maternidade, a criação de uma criança que não é fácil. E passei por depressão também. E eu assisti o Entre Família, estava falando sobre depressão. E aquilo ali me ajudou muito, porque a forma com que eles abordaram sobre os temas mais delicados, mas sempre de uma forma muito sutil, muito delicada e muito abrangente, isso nos ajuda a fortalecer no dia a dia e aplicar na nossa casa, na nossa vida. Eu fiz o meu cadastro lá para ter o recebimento dos materiais. Recebemos mensalmente o material das revistas da Novo Tempo, o Bíblia Fácil, que são materiais excelentes, conteúdos muito, muito bons, que são fortemente agregáveis para um conhecimento teológico bíblico mesmo, né, da Palavra de Deus. Então, é algo que engrandece mesmo e nos traz um conhecimento profundo. Tem a revista Sentimentos, que me ajudou muito a ler, a entender, a aplicar na minha vida os ensinos que eles estavam passando ali. E foi isso que me ajudou a ter uma vida muito mais saudável e regrada. Eles foram que me ajudaram a sair de uma fase depressiva muito grave, de tomar 10 comprimidos por dia, a tomar um só hoje. A Novo Tempo passou a fazer parte da nossa vida diária. Todos os dias a gente está assistindo a Novo Tempo e quando a gente não está em casa, a gente sente falta da programação, porque ao mesmo tempo que a gente está assistindo, a gente está abstraindo conteúdos que nos edificam na Palavra de Deus. Então a gente sente aquela falta quando a gente não está assistindo naquele num determinado momento, né? Então passou a ser parte do nosso dia a dia, né? A gente já não consegue mais ficar sem. A Novo Tempo representa uma mudança de vida, né? A gente renasceu depois da Novo Tempo. A gente renasceu como pessoas, como pais, como amigos, como filhos, porque a Novo Tempo nos deu um novo direcionamento de vida e nos deu uma instrução muito melhor sobre a vida, sobre Deus, sobre essa comunhão que agora temos com o Espírito Santo. Então, essa sensação que a gente sente como telespectador é se edificar na palavra ouvindo a Novo Tempo.